É que eu estou gravando aqui, né? Aí eu ia, né? Precisava evitar falatórias e tal. Eu pensei, agora vai ter silêncio. Nem teve, mas enfim. Bem-vindos a mais a segunda parte de Alan Wake, a série paraquedas, que tá sendo uma desgraça, porque eu não consigo silêncio, basicamente. E é isso aí, né? Vamos ver se eu consigo jogar pelo menos meia hora isso aqui. Que... onde eu parei? Beleza. Ah, legal, já começa aqui. Interessante. Não tem que ter load, não tem nada. Vamos act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town in the background. Sure. I'll even give you a title for the shot. A city boy. Moments before he got eaten by a bear. Damn yuppies. Eu não sei muito bem o que ele falou e eu realmente não quero saber. Então, na verdade eu até queria, mas não tá no meio de homem, então eu vou só ignorar e fingir que eu sou do caminho da Light. E barulhos além porque é rabendo. Ah. Não tá pegando, não tá pegando. E é meio que por isso que eu não quero rejogar esse jogo. Nossa, meia hora esperando aqui. Olha só um jogo. Eu vou ser louro. Tá bom, né? Não tem escolha, mas tentar fazer o silêncio agora. Ah, eu não tive o silêncio. Agora eu deveria, né? Mas vai saber. Uma foto não vai te matar. Por que a railing? Next to the old man. Hi. Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Deerfest, huh? Did you hear that, honey? You have a lovely wife. If you don't mind me saying, I'm Pat Main, by the way. Nice to meet you. Yeah, I'm Alan Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could get an interview? Look, Mr. Main, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. Ok. Entendi nada, mas tudo bem. Eu sei que eu vou servir de menino da Light e iluminar isso. Aquela terra maluca, né? Qual que é o meu carro? Very nice. I got a couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute. Right. Yeah? Hey, bestseller! How's my favorite writer? Are you there yet? Barry. Yeah. We just got here. Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great. Great. Just want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. I'm just looking out for you, buddy. Talk to you later. I love you too, Barry. You know he's going to be calling you every 5 minutes. Barry is Barry. I can always turn off the phone. What did I tell you? Text message from Barry. He says hi to you too. Alan, we're here. Come on, let's get back to the car. Ah, volta pro carro, tudo bem. É esse o carro. We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr. Carl Stuckey. He's waiting for us. I'll
I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in, say, 15 minutes. Sure. Alan, thank you for coming here with me. I love you too. Go on. I'll promise to behave. I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Odeer Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I know what to do. Alan, wake. Oh, God, I am your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose, I'm looking for Mr. Stuckey. Carl Stuckey? Carl? Of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. I can't believe it. I've got all of your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window. And you keep it here. Well, okay. Good for you. Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love, because it'll break your heart and you have to leave. Nothing but black coffee under a thin layer of skin. So much for a quiet vacation. Yeah, that makes two of us. No, that's fine. Do me a favor, Sonny. I could really use a tune right now. Coconut, number 6 in the jukebox. I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep. Don't go in there, young man. You can hurt yourself in the dark. I think I can handle it, ma'am. I didn't want to wait. I wanted to find Stuckey, to get the key and get out as soon as possible. The waitress was giving me a headache. Overeager fans always did. Levar a escuridão. Não, olha. Levar a luz da escuridão. Hello? Mr. Stuckey? Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Ele tinha morrido, eu achei maluco. Okay. I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife. I insist. Thanks. Eu pensei que o mundo era maligno agora. Eu não queria, não é? Cauldron Lake is a special place. Very inspiring. Okay. Ele corre, eu não lembro como é que corre isso, esse é o problema. You got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark. This really ought to be fixed, and then I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been too long already. Even that sounds better than your singing. Are you all right? Splendid, splendid! Damn hernia! It swells up like a balloon if I lift anything heavier than a spoon. Yep, splendid, splendid. The Andersons, they're local musicians. We're waiting for Dr. Hartman to come pick them up. They wandered off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge. Okay. Bye, Mr. Wake. Mr. Wake, you're showing off. Mission accomplished. The key and the directions. My hero. I got some flashlights, just in case. Hey, wait! Mrs. Wake! Your keys! Ah, please. That diner was a real nut house. Can you believe this place? This would make a wonderful setting for a book. We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay? Okay. We can talk about this later. Batman here on PBFF. I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Here's another one of my favorites to go with it. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in 2 years, not since my last book. And now the weather. It's
Olha só. Stars winking down at you. It gets pretty dark out here, but they'll light your way. Olha aqui, tá mais. Ai, ai. Parece o mesmo lugar, mas não é não. Wow. It's gorgeous, Alan. It's something, all right. Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight. I know. I'm okay. Alice had a phobia. The fear of darkness. I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset. Então, né, eu não entendo nada que ele está dizendo, mas eu não estou falando nada, porque, né... A ideia é sem corte, né? Vai que alguém entende que tem interesse em qual que corre. Eu não lembro qual que corre. Ah... Você pula, quadrado, bola, triângulo, sei lá. Legal que eu tô realmente conseguindo subir aqui. E eu acho que eu devia ter ido em frente e depois voltado aqui. Sim, tô sentindo isso. The cabin obviously got its name from the shape of the island. It looked like a giant bird leg. Alice had mentioned that the lake was a caldera. There was a dormant volcano under it. Nossa, que droga, hein? Eu espero que esse desgraça de... Eu nem sei o que é isso. Se eu tô escutando aqui. Ah, aqui. Eu podia ter um aqui. Dá pra... Tua, né? Mas dá pra te fechar aquela janela lá de trás? Mas isso aí não é ela. Porque eu acabei de começar e só teve história. Seu trabalho agora vai ser, sei lá, uma desgraça. Ah, então, né? Se eu tivesse começado antes, teria tudo aquilo que aconteceu hoje acontecido durante. Então, meio que tanto faz. E aí, teria tido o barulho do bebê. Então, né? Valeu a pena pegar essa bagulho de café? Não sei. Não, porque tive que subir tudo. Samara aqui. Ah, eu posso. Fala pra Samara. Não. Estranho, cara. Queria cantar, mas tivesse do outro lado. Ei, corre. Não gosto de correr. A gente me fez não gostar. Então. Pena que no 4 que ia ser muito da hora que os corvos atacassem e eles não atacam. Se bem que a mira, né? Não é boa, então. Nossa, tem um barulho de porta aqui. Que isso, né? Toma cuidado aqui que eu posso cair e então. Tal. Flash. Eu não sei se eu posso cair ali. Eu sei que se eu der mole eu posso cair em buraco. Espero que não esteja pegando o barulho de sacamento de coisas. Sacamento saga ou morro, provavelmente. Por que você tá rodando aí, seu imbecil? Porque se fosse eu, teria colocado um coletável aqui. Agora, por que eu tô pegando um coletável? Não sei. Não sei. Essa câmera podia estar no outro ombro, né? Ia ser tão bom. Então no meio de mim. No meio de mim foi estranho. Ah, no meio, tá. Tá. Até que a câmera não é tão ruim também. Se bem que eu tô jogando pelo Steam, né? A Steam tem um... automaticamente, não é um automaticamente, tá, você tipo, mostra pra onde você ou tem que ir, cara, porque deve estar lá. Só que você não tem alguma coisa. Nem posso entrar aqui, né? Nem posso fazer a porta nesse negócio. Enfim. Rodei, não tinha nada. Ei, parabéns. The island had once been the site for a love story. Maybe it would be that again. Não pode falar cheio nada. Trancado?
Tá, né? Here we go. Let's take a look inside. Essa porta? É, essa porta. Não, não. É um pouco bugado aqui. Ah, tá, só encostar. Pensei que ia ter um aqui. We need lights. Can you figure out how to get the power on, honey? Oh. A shoebox filled with books by Thomas Zane sat on the shelf. I'd never heard of him before. Hello? Anyone here? Foi o que falei isso? Acho que não, né? Eu acho aqui. The dear fest guests have already started to arrive. Just ran into one on the ferry. A famous artist, no less. We'll see if we can rope him into an interview later. Now let's go. Tô vendo aqui. Tô vendo ainda. Olha o rolê aqui. Ah. Um dia eu ainda vou jogar esses jogos com um visor e olhar com os olhos da hora, que não vai ter esse solavanco idiota. Quebra o clima pra caraca. Porque mesmo no mouse, a câmera nunca vira igual uma cabeça assim, tipo, se eu estivesse olhando assim. Não dá pra gente ligar, tá? Se soubesse, não tinha ligado. O quê? Mas eu. Ué? Eu não tava com 5 baterias? O que que eu fiz? Nossa, cara, eu sou um burro. O que que eu fiz? Eu tava com 5 baterias, agora não tenho nenhuma. Ah. Droga, hein? Eu não apertei o triângulo tantas vezes. Estranho, meu Deus. A porta aqui, trancado, trancado. Pelo menos parece uma casa. Gosto de jogos ambientados onde você entra numa casa e parece uma casa. The cabin looked like a time capsule from the 60s, or even earlier. For a moment, the oppressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned. Ah, ok. Damn. Mergulhador. I needed to get the power running in the cabin. There had to be a fuse box or a generator somewhere on the island. Eu gastei minha bateria toda. Eu sou muito burro. Pelo menos eu descobri que elas voltam quando você passa de capítulo. Cara. Bem que eu normalmente nem uso essas coisas. Então. Tá, ok. Agora. Bem. Eu vou descer pela escada e vai ter um evento. Porque eu não sei onde tem que ir, deve ser uma das portas que estão fechadas. Você podia ajudar, né, mulher? Tá aqui ainda. Tá aqui ainda. Tá. Vou pra poder na cara. Se bem que geralmente esses bagulhos ficam do lado de fora. Não vai dar dica. Ah, não sei, já desanimei com o jogo já. O pior é que quando é assim, geralmente o jogo te tá dizendo, sabe? Só que em outro idioma. There's probably a fuse box or a generator in the shed. Esse aqui é o último jogo que eu pego que não está no meu idioma. Acaba com a minha experiência. Né? Eu já não vou sentir medo algum do jogo. E agora eu também não vou sentir. Essa experiência de fazer as coisas, sei lá, falou que não tava nada. Acho que aqui na ponta mostrava.
fazer alguma coisa. The water was clear but dark. It looked very deep. Ué? Ah, entendi. Não é que vai mostrar o objetivo, mostra. Nossa, mas que botão mais infeliz, hein? Sei lá. Oi. Não, não posso fazer nada. Pior que tipo, é um enigma assim. Mas não, já li o enigma aqui. Caixa de fogo, vamos ver. Será que eu tenho que acender aqui? E se faça luz? Não, né? Não, né? Fia. We need to get the power running before we go inside, Alan. Tem uma seta apontando, nossa, sou muito burro também, né? Caraca. Ah, agora tá abrindo. Nossa. An old generator had been connected to the power cable. É. Eu preferia que não tivesse minigame também. R1 que faz eu colocar. It was a beautiful place. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here. Cadê o combate, tio? Meu Deus! Ah, nosso jogo de sobrevivência. Não estou sobrevivendo, estou andando. Eu não quero andar. Ficar ligando o Louis. Falar com as pessoas. Isso quebra a ideia de sobrevivência. De terror também, sabe? Tem pessoas. É tipo aqueles jogos. Não nem tem mais zumbi online. Era um jogo muito bom, só que. Acabava com toda a experiência. Tipo, o jogo era bom e tal. Mas não era terror, porque tinha 500 pessoas correndo perto de você. Então. Terror quando você tá no lugar sozinho, sabe? Nossa, eu sinto saudades do Alan, era muito bom, viu? Pena que faliu. Ah, eu não gosto da porta aberta. Sem gritar. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past. Damn, Alice, you, everyone. Hey, just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe. So now you want to get me committed? No, it's not like that. That's not. Alan? Alan? I don't. Just don't. I don't want to hear it. God damn it, Alice. I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. Damn it. Alice? Ai ai, vou ter que segurar aqui pra ver se abafar o som, mas não deu certo. Mas por que meus familiares têm o costume de gritar com as pessoas, sabe? Em vez de falar perto. Posso correr? Agora posso correr. Oh! Oh! Ai caramba! Que isso? Vou ter que lutar com as formas? Ah, acho que não. Armas? Não. Ah, tá longe. Não. Alice? Alice?
Pulou na água. Pulou na água. Dois séculos, tipo. Oh, meu Deus, ele tá se afogando. Aí para, pensa. Ou oh, não, em vez de pular na água, que nem um... Isso aqui é luz gigantesco. Eu acho que vai ser cada capítulo assim, sabe? Um capítulo aí, uma historinha, um capítulo, uma historinha. Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot. Sempre bate o carro, cara. Meu Deus. Se você é um péssimo motorista, não dirija. Tipo, eu não nasci pra dirigir, eu não dirijo. Ah. Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. Esse aqui é seu arma, o jogo me mostra um livro. Ah. Ok. Podia pegar esse livro, né? Assim, eu enrolava ele assim, acertava no pé da orelha, sabe? Dos inimigos. É, pra não estrago. Estrago grande, não. É melhor que bater com a mão. Na verdade, ele não bate com a mão, né? A gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there. Aqui eu tô num pesadelo e tal, mas... Pô, mas ele começa num carro em cima da montanha. Que louco isso aqui. Damn. Ah, legal. Eu só espero... Ah, eu vou ali se tinha alguma coisa dentro do carro. Nem vou olhar mais. É, ok. Vou correr, né? Fora e... Não, não faria sentido ter um negócio de café aqui jogado no meio do nada, né? Não faria, mas vai que tem. E como viu o anterior, eu sei que são 100. Deixa eu pegar os 100 mesmo. É bom pegar os coletáveis também, que você sabe como que o jogo tá, falta pra acabar. Já vi que esse jogo aqui não tem mapa. Então nem quero, eu só quero ir pra frente. Uma esquina, árvore. Então, cadê os itens? Eu tô procurando os itens. Falei que não ia procurar, que eu tô procurando. Sou um imbecil, né? Hello? Is someone there? The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. Eu não sei o que ele tá falando, mas ele tem uma cara de bofó. Start. Ah. Ok. Aí tá aqui dividido nos capítulos. Episódio 1, nossa, ok. É louco, tio. Ah, não, ok, tudo bem, beleza. Tem que pegar as páginas. Não entendi. Tudo faz. Eu acho que era pra ler, só que tem outro jogo. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us. But the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. It was a scene from a nightmare. But I was awake. Bem, eu vou deixar. Departure by Alan Wake. Ué? Ah, tá, ok, tá. Beleza, aqui é o título.
Vou deixar rodando, né? Eu tenho de ler. Tem que ir. Eu não vou ler. Eu geralmente leio o que é. Se eu consigo ler, qualquer um vai conseguir ler. Eu sou lerdo mesmo. Então, né, pra dar tempo. Eu vou deixar terminar de falar e eu tiro. A gente gosta de ouvir a voz. Eu até que gosto, quando é mulher falando. Homem é minha. Faz. Ah, vou correr, né? Vou correr. Ah, tá bom, cara. Bora. Eu não sei se ele sabe que ele tá no pesadelo. Ele falou, então. Eu acho que ele falou pela narração. As luzes up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. É lá onde eu tenho que ir. Por quê? Não sei, mas tem que ir lá. Por aqui. Então. Ai ai. Ah, eu posso pular. Eu pulo no almoço, então não tem problema. Tá. Por ali. Ou não. Ah, sim. Ou sim, né? Dá pra entrar por aqui. Se eu conseguir pular aqui. Eu pulo aqui e entro por aqui. Fiquei pra cá. Olha ele explorando. Porque ele é um bocó. É, não tem nada aqui, né? Não. O bom é que, tipo, ele cansa que nem o almoço e também pula que nem o almoço. Só que. Então, né? Pelo menos ele corre. E o pulo e a corrida funcionam, sabe? Não são zoados. Eu sou o rei do tronco. Eu sou um imbecil. Olha lá o cara ali. Tá, segue aí. Se eu pular daqui eu me estabaco, não sei. Legal pra lá. Ok. Tá pra lá, então que tem pra cá? Não, para de perder tempo, meu objetivo. Não gosto de ir pro objetivo direto. Hey! Hey, you! Phil! There's been an accident! I need help! Miss Hassett, I need to premium cabins for rent in Nightfall! Oh hell! Sempre você cara com machado. Stucky! Please, é o cara do. Da chave. Reservation has required. Fair and square. Ué? Ah, sim, claro que eu vou enfrentar ele ali. Eu sou idiota, né? Ficar aqui de porta pra parede e esperar ele vir. Só que eu acho que não vai vir, né? Ah, eu não consigo mirar, eu tô sem a lanterna. Ah, ok. Tô sem arma também. É, ok. Então em cada pesadelo eu vou ter recursos trocados. Trocado não. Eu vou mudar o recurso que eu tenho. Eu pensei que agora que eu tô no pesadelo eu ia ter umas coisas da gente, não, não vou. Aquela bazuca legal lá, sinalizador não vou ter. É, o Beto tinha gastado toda a munição no outro. Ah, estoque assim, né? Vi um livro. The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. Eita, mano. Ok, eu ainda apertei o botão errado. Se tivesse vindo até mim eu tava lascado. Tem um cara vindo aqui. Não. Ah, tem que ir pra lá, então pera. Ah, olha só. Que negócio aqui. Como é que não tá dizendo quantos eu peguei, né?
seria legal se liberasse o upgrade. Ah, meu cara morreu. Por quê? Eu não vi. Uma coisa que também não se deve fazer em jogo de sobrevivência é você sair correndo, sabe? Que eu fiz agora. E vou estar fazendo sempre. Não se deve fazer. Senão quando você precisa correr, você está sem estamina e aí eu... você vai. Nossa, continua mexendo. Não, fiz um pouco errado, né? Ok. Nossa, a banda ali. Out in the open. You lose! Shit, it doesn't. It's the latest thing! Two birds. Só correr. I had to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining. Ó, lanterna. Ah, cadê minhas armas anteriores? Eu tenho ela? Não, tem só pistola. Aqui, tá. É só munição. Munição de novo. Eu queria esse capacete aí, pô. Podia pegar o capacete, né, cara? Ah, não é munição, não. É a luz. É. I wasn't about to open the door, as long as I was liable to catch an axe with my forehead. It's the latest. Você não vai me ferrar aqui, né? Yes. Tá pedindo ajuda. Hello? Hello? You can see the sight. Oh, papel do céu. Eu tomei dano se eu tava longe, mas tudo bem. Ok. Ah, eu vou na casa. Tá, ok. Isso é incomum, legal. Passei por aqui. Eu posso. Eu morro se eu sair, tá? Tudo bem. Então, né? Como é que eu ia saber que eu morro se eu sair? Na teoria, até ele fazer a curva dava pra eu sair correndo, né? Uma árvore com curva. Esses veículos não são bons em dar volta, sabe? E o veículo, né, George? Pior que um ônibus. Até da ré eu já tava lá na casa do chapéu já. Mas enfim. Eu não falei não. Por que antes eu também? Eu não sei. Azar? Azar. Só não posso sair pela porta. Mas eles vão me jogar pra fora do... Então, Jogo. Eu entendi o que aconteceu. Da primeira vez eu tentei sair, só que quando eu tava pulando, deu que eu morri. Mas, então... O jogo tá trolando, né? Sim. Eu tinha chão quando eu pulei. E se fosse eu já tinha saído e atirado neles. Na verdade eu tinha atirado aqui de dentro. Tomei dano de novo. Droga, hein? Pula, filha da pula. Ai! Que me bateu? Que me bateu? Ah, eu pusei na eletricidade, tá bom. Nossa, aqui tem chão?
É, não tem como. Eles mandaram o Yahoo e foram. O bulldozer had gone over the cliff with the office. I hoped Stucky had suffered the same fate, but I wasn't planning on staying to find out. Como ir do Renan? Enfim. Primeiro, não era pra ter morrido nenhuma, né? Mas então. Eu pulei no chão, o jogo falou: haha, não pulou não. Aí eu achei que eu tinha que esperar e morrer a segunda. Apertar. E aí, rapaz? De boas? Ah, legal. Ah! Toma! Ah, eu tenho que parar de mirar, senão. Foi. Eu sei tudo, né? Acabou a bateria. Cuidado. Cadê o outro? Au! Ui! Eles correm! My head pounded with a concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming. Tá, tudo bem, mas eu estou aqui no momento de luta, então se puder evitar, já que agora pode, fecha tudo. É, mas a última vez não tinha ninguém, você começou a gritar com a pessoa que estava no outro cômodo. Tá bom. Tudo bem, então beleza. Olha só, quando eu passo a lanterna mostra as dicas. Ah, legal. Mas tem um negócio de energia. Dá um chute. Gostei, hein? Você enche a minha vida? Ah, é. A luz enche a minha vida. The Dark Forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. Isso aqui. Ah, eu podia ter ligado aqui, cara. Não, como que é essa? Deu pra ver que dava pra ligar, né? É, mas eu saí de boa. Então tudo bem. Como eu disse, nunca corra. Nunca corra, eu tô correndo. Por quê? Tô idiota. Bem, se o meu chão não for destruído, eu posso voltar ali pra ter uma. Um momento chorinho. Uma pintada de grafite foi revelada por minha flashlight. Alguém tinha escondido uma caixa de suprimentos perto dela. O que tirar ali? Uma bala? Melhor que nenhuma. Tem que atirar aqui? Sério? Será? E se eu errasse o tiro? Basicamente. Será? Será nada. Você tá maldito. Ok, tá. Acho que deixa eu dar uma arma melhor. Eu sou muito burro, lá. Ah, entendi. Putz, sou muito burro. Você tava mostrando o secreto. O jumento. Eu não tinha nem como eu morrer. Eu podia ter me tacado o buraco, né? Aí eu recuperava o tiro que eu gastei com uma burra. Ok. Pior que é intuitivo, eu que fui burro mesmo. Baixou de frango, velho. Você tem dois armas, podia pegar essa faca aí, sabe? Um. Dois. Três. Ai, ai. Tem três tirinhas. Talvez se eu der um na testa, o cara morra com um só. No controle, no teclado, com o treta ia ser de boa. Tem um negócio de luz ali. É, a ação do jogo é legal. O negócio brilhando pra caraca ali. Tá brilhando é importante, então eu quero ajudar. Ah, é, outra coisa. Nossa!
Ok, espero que não esteja em ordem. Rose knew she had been gushing, but right now she didn't care. As far as she was concerned, her brief meeting with Alan Wake was literally the high point of her life. She watched as he got in the car with his wife. She was pretty, confident, at ease with Wake. Not like Rose. They were perfect for each other. She'd have given anything to be called their friend. Eu ainda estou meio triste que eu gastei uma bala que podia matar um monte de uma vez. Eu ainda gastei de uma forma extremamente estúpida. O lado bom é que tem uma arma, né? Se eu pegar mais munição, essa barra aqui é um negócio de munição. Tá sem bala. É. Aqui. É, agora tá bom. Se o jogo fosse só assim, eu acharia melhor. Mas vamos nessa. Eu queria fazer um capítulo por live. E agora eu tô com silêncio, talvez dá. Não vai ser curto como eu queria. O jogo se curtinho. Então, tem esse pedaço. Ali? Ué. Cara, porque se bem que é uma noiva. Tá tudo bem, eu tenho medo de noiva, então eu vou aceitar esse medo. Então, beleza. É, se bem que tá, se tiver uma noiva correndo atrás de mim, eu realmente tenho medo. Não vai acontecer. Não vai acontecer. Se bem que não é a minha noiva, ela não quer falar comigo, então eu não ligo. É, então, beleza. Pode pular macaco aqui, quando eu saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Quem jogou Zelda, aquelas cordinhas que eu tô lá do tempo dos Goron, meu Deus. Não sei bem o que eu tô procurando aqui, porque tem um alarme tocando, cara. Por quê? Não tá pegando, eu sinto assim no meu coração que não está pegando. Eu espero pelo menos. É bom dar uma explorada por alto, porque se tiver alguma coisa, em jogos assim, geralmente a munição é contada. Eu realmente espero, sabe? Tipo, pra caraca, eu queria botar no Nightmare pra isso, que eu sempre termino o jogo assim com bala dentro do meu boné, assim, bala para caraca. Mas é um lugar ruim pra lutar, hein? É um lugar bem ruim pra lutar. É um lugar absurdamente ruim pra lutar. Eu fiz a manhã. Stucky was still out there, in the dark, stalking me. Aqui tem um negócio, né? Ah, foda. É, eu perdi um monte. Nani. Olha. Barry Wheeler was bouncing off the walls. He jumped on a plane after his calls were ignored by both Al and Alice for several days. It could mean that they were both on a second honeymoon. But Barry didn't buy it. Al had been way too unstable for that. Not sleeping. Messed up. Barry had years of experience dealing with Alan Wake. And he couldn't ignore it. Something was wrong. Eu gostei desses, pô, bem que se tivesse português é tão bom. Ah, mas ia ser tão bom. Negócio. Ainda quero saber o que é R1 faz. Podia ser um attack melee, né? Pá, um machado, pô, ia ser tão da hora. Mete a luz na cara do cara, tome! Ia ser maneiro. Não queria, mas não. Eu ouvi os caras gritando, mas não ouvi de onde. Então... é a liga do que, né? É daqui que eu vim, né? A liga perdeu um negócio ali. Haha! Peguei munição pistola e... sei lá. Não peguei o que eu quero. Ah tá, aqui demora um tempinho pra contabilizar. Nossa, mano, aqui é tanta vez.
demais assim, a gente fica tipo, ah. Pode ser que eu esteja me livrando dos inimigos também com muita tranquilidade. Eu estou calmo. Então, vamos ver. Checkpoint. O que eu falei com essa voz? Ah, ok. Não! Corre, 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 corre. Agora eu. Ah, aqui dentro do tiro ia ser bom. Ih, rapaz! Errou. Toma. Toma. Opa. Oh, errou. Minha vez. Diga, Giz. Tome. Ui, que bonito, tio. Catou com a vaca. Gostei. É, ok, agora que eu aprendi a desviar, a minha vida vai mais fácil. Ou não. Foram dois, eu gastei mais. Eu acho que eu errei um tiro, os dois, isso é triste. Ok, bom. Ah, inimigos zero, buracos dois, quatro. Matinhos cinco, nossa, eu tô me ferrando muito nesses matinhos. Desgraça, isso aqui eu pegava, né? Não, não. Tá. Vá pra cá, um barril aqui, sobe o barril, sobe o barril. Ih, dá pra subir no barril, que legal. Momento idiota, sobe do barril, do barril. Não, pera. Do barril. Isso, vai andando. E anda, e anda, e anda no barril, que nenhum bobó. Sobe do outro, sobe do outro. Enfim, deixa de lepragem, mas é bom saber que dá pra fazer isso. Qual é a serventia? Nenhuma, mas é legal. Pula, pula, filhada, pula, pula. É, ok. Caution. Outro checkpoint, mas já! Ó, a seta disse pra lá. Então vou lá, pera aí. Três pontinhos. Bom. Tá, tem que subir ali. O que tem para cá? Não deve ter nada, mas eu vou olhar assim mesmo. O bom é que toca música quando os caras aparecem. Esse negócio se eles fossem na surdina, tipo. Atrás de ti, imbécil. Ia ser da hora. Só que sem o atrás de ti, imbécil, né? É. E aí, né, eu não sou pego de prevenido. Não, porra. Tá, subir. Beleza. Não, aqui tem alguma coisa? Ah, mas. Ué. Tem um caminho. Mas, gente, será que é um atalho? Não pode ser. Será que é um minigame? Será que é um vendedor? Será que é um pastel de frango? Eu queria um pastel de frango. Tá bom, é. Tem alguma coisa aqui. Aqui dentro. Ah, é aquele negócio de... Isso. Fogão. Ah, então esses negócios são bem secretos. Essa munição é bem rara mesmo. Não fazer que nem o Pira ali, gastei dinheiro no jogo. Ah, não, pô. Eu pensei que ia ter um flare aqui, não tem. Eu peguei mais luz, tipo, legal. Você já abriu isso aqui? Eu não sei. Parece que não. Será que é isso? Ah. Tinha um maluco, como eu já peguei, já sumiu, né? Olha lá. Se não tiver baú, vai ter esse ícone. Tudo bem. Ah. Tá bom. E aqui? Não, pô. Cara, era pra subir. Então. Ia ser bom. Botões diferentes pra pular e subir. É, não dá pra saber. Beleza. Aqui atrás. Eu poderia um negócio aqui atrás.
Mas não fui eu que fiz o jogo, então partiu. Ah, imaginei que eu ia me ferrar se você pular. Eu ainda não acredito que eu gastei meu sinalizador de forma imbecil. Eu ainda não acredito. Vou terminar o jogo lembrando, nossa, eu podia ter tido um sinalizador mesmo. Porra, não sei. Vamos para o objetivo agora, que eu peguei um monte de luz. Eu queria... Se bem que luz é... Se bem que é, aquele negócio é uma luz mais brutamonte e tal. Mas luz é útil. Nossa, mano. Tudo bem. Domine os topos de madeira. The staircase was broken. I had to make my way up some other way. Tá, eu tenho que abrir, tudo bem. Tem aqui. Nem é claro de olhar pra ver se não tem buraco. Né? Dá uma subidinha na câmera é sempre bom, né? Pra tu não ir que nem um bocó. Eu faço isso muito, assim. Tipo, então agora. A maioria das minhas mortes nos jogos são caindo em buracos. Assim. I couldn't stay here. There had to be a way to get up there. Isso porque eu olho, imagina se eu não olhasse, deve ser tão triste. Quem não olha? Tudo bem. Tem uma escada ali. E. Ué. É, tinha uma luz lá que me ajudou no passado. Uma munição. Nossa, eu tô com limite de munição, mas eu quero pegar outro negócio. Acabou. Ué, tem como eu trocar aqui o alvo? Como é que faz? O outro, eu quero pegar a luz, sabe? Tipo, sai desse foco. Sabe? Sai. É... Triângulo não é, que eu vou gastar a bateria, quadrado. X. Aqui do pulo, idiota. Bola rata. Setinha é troca de arma. Tá? Analógico não é. O 3 vai abrir o painel da Steam, mula, tomara que não seja o 3. É, eu queria ali a bateria ali, ó. Queria, mas não vou ter. O jogo me falou. Ah, ok, agora tem que ir pra lá mesmo. Hã? There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site. Entendi, tá. Acho que já tá bom. Ah, nesse aqui eu não subi não. Eu subi. Pô, eu fiquei extremamente perdido porque essa escada tava do outro lado. Esse aqui é outro. Ah, essa aqui é outra escada. Não tem nada aqui. Não sei o que tem. Não tem. Tá, tem um negócio ali pra encher vidro que é suspeito. Eu vou descer pela escada, porque provavelmente deve ter dado onde quer. Com todo esse forestry equipment around. There had to be something I could use to reach the top. Mas aqui é um bom ponto estratégico. Se bem que os caras são rápidos, não vai adiantar nada. Seria uma Ramili. A gente seria mais seguro com uma Ramili. Eu tô escutando o barulho. Oi! Ui! Corre sem parar, que eles agora jogam machado. Ai! Desgraça. Tô vulnerável. 1, 2. Ah, errei. 3. Ah, eu tava sem energia, tudo bem. 1, 2, 3. Sai daqui. 1, 2. Três. Falou. Rega pra ficar bonito. Eu apanhei, não foi bonito. Tomei uma nas costas que foi lindo, sabe? Eu falei, cuidado que ele está com o troço, tacou na minha orelha, né? Tá. Agora que. Eu tenho lote.
Nada. Não dá pra pegar também, tá no limite. Ah, por isso eu não conseguia pegar. Mas... então 20 é o limite, tem que começar a usar essa bateria. O limite podia ser maior, né? Assim de leve, isso ia ser da hora. Quantas balas você tem? 9.999. Ah, cara, eu sei que eu tenho que ir no gerador, tá brilhando ali, eu tô vendo. Sabe? Eu quero ver se tem coisinha. Gente. Tipo, munição pra outra arma bonita. Aqui eu teria dado um tiro, matado os três e GG. Mas não, gastei a bala de forma burra. Ah, eu vi um brilho. Eu vi dois brilhos, mas vou no primeiro que eu vi. Corre, corre! Corre muito! Onde pega? Não, pera, não precisa pular, só pegar. Ah, senti a falta dessas coisas, tipo, você tá andando no escuro e tem um brilho, sabe? Vou mostrar que tem um item. Tem que ficar correndo que nem um imbecil pelo mapa. Se bem que eu tô correndo que nem um imbecil, mas tem brilho, então. E eu acho que eu vi o segundo brilho demais. Ele não. Ah, pelo outro lado. Tá. É, mas por que tem aqui? Suspeitão. Não, não tem nada. O que eu ia fazer isso? Cortar isso aqui pra fazer um vídeo. Eu tenho que cortar as histórias, né? O som do jogo é muito da hora. Gerador aqui, que é o objetivo, quando eu ligar vou ganhar energia. Vida... não, minha vida voltou? Ué? Mas... ué? Eu regenero vida. Ah, aí não, né, jogo? Aí não é legal. Me dê. Ah, não é legal. Swooping down from the sky and screeching as they came, I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs. Uma shotgun! Meu chapéu! Pera. Shotgun, filho. 12. Por que a porta tá rindo pra mim? Eu não sei. Mas quando eu procurar coisas, é isso tipo de coisa que eu acho legal quando eu acho. A menina shotgun. Eu gosto desse shotgun, né? A 12 na orelha. Tá, mas volta na pistola. Deixar a 12 para momentos de precisão. Até porque eu tenho muita bala, tem muita bala dessa. Bora. Aí eu vou ligar aqui. Vai vir treta. Que sempre é assim. Talvez venha treta se eu errar. Ou não, deu load. Eu tenho que ligar lá. Óbvio que quando eu voltar lá vai ter 500.306 inimigos. Eu não vou nem correr. Eu não volto aqui na escada, eu podia ter subido a escada. Já falei daqui de cima e ter sido melhor. Vambora. Ah, ok, entendi. Agora eu sei porque tem a escada. Não, pô. Oh. Não, pera, ao contrário. Só espero que. Será que agora eu só perdi o item no prelúdio? Agora eu não vou perder item? Então. Deve ser da hora, hein? Deve ser da hora pra caraca. Olá. Yahoo!
Ó, oh, madeira, pega essa madeira. Poxa, cara, aqui, ó. Esse pedaço de madeira aqui, você podia pegar ele e sentar na orelha de quem aparecesse, mas não, né? Por quê, cara? Eu quero jogar os caras melee. Os caras melee são mais legal. Save, né? Ou não? Checkpoint. Ah, eu deixei tempo atrás. Tô triste, tenho que usar mais luz. Pô, sou da Light, não tô usando luz. Ah, que legal. Ah, eu quero dar um tiro nisso. Ah, não, não vou fazer isso não. Eu queria. Eu quase desci pela escada aqui e tipo, é cair. Não tem isso. Ah, legal, eu vou botar na latinha enfileirada. O que é aqui dentro? Tocando dois. Ah, não. Ah, aqui é um checkpoint. Ah, então aqui deve ser uma área grande, cheia de tretas. Ah, muito servidor, né? Padrão, né? Sempre a caixinha assim. Podia ser uma caixa verde, ia ser mais legal se fosse a caixa verde. Well, I was just outside for a breath of fresh air and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. The weather is absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. As you listeners know, I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am, and it would keep you company all night long if I weren't. It looks like I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air. Hey, Pat, it's Maurice Horton. Hello, Maurice. What are you up to? Well, I was just taking Toby on his walkies. Oh, isn't it beautiful out there? Sure, but Pat, the reason I called is that Toby heard something rustling in the undergrowth and took off after it, and I couldn't find him. Probably a rabbit. Sure. Toby loves rabbits. Well, sure. And Toby's a friendly dog? Oh, Toby loves people. Usually he comes back, but when you were pretty far from home, and it sounds like he went pretty wild there. Great dog, but he's just tough for his own good. Well, Maurice, it's out there now. Hope Toby comes home soon. Yeah, thanks, Pat. You have a good night now. Okay, legal. Entendi alguma coisa, não. Ah, não deu checkpoint quando eu cliquei aqui agora na luz, não. Mas isso aqui enche a minha vida, pessoal. Eu não enxergo o chão, velho. Mas... Engraçado, no escuro eu enxergo, mas na luz não. Que ironia, né? Destino, né? Buscado pela luz, você não enxergar, né? Provérbios idiota do Dimitri. É, enfim. Se tem um, eu não chamei pra ser de idiota, né? Tem que parecer idiota. É. Ok. Que barulho é isso? Serrando um carro, cara. Oi? Ah, ok, tá. Deixa um baú. Aê, porra. Uma bala. Nossa. Que miséria, meu amigo. Chapéu, hein? Pô, roupas usadas, quem tem? Nossa. Que miséria. Eu achei um tiro destroço. Ai, eu vou acabar zerando o jogo sem usar ainda. Tem um símbolo aqui de sinalizador. É, um símbolo de sinalizador lá. Eu não achei o sinalizador. Estranho. Eu achei uma de bateria, não achei o sinalizador. Tá dando tudo? Não sei. Enfim, é. Cadê o meu filho? Do baú. Opa, setas. Ah. Então, né? Isso vai acontecer algumas vezes, porque o meu. Eu ainda não troquei o botão, eu tenho que abrir o controle. Meu medo é abrir o controle e trocar o botão para parar de funcionar o resto. E tem sempre essa chance, né? A meu L2 tá ruim, de vez em quando ele fala, haha! Estou funcionando. Eu, não, cara, não te apertei. Ele, não, você apertou. Eu, não te apertei. Eu tenho que apertar ele pra descobrir que ele não foi apertado. E não.
first I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy, or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it, I could save myself. With it, I could save Alice. Pior que não vem em ordem, eu não sei se tá na ordem. Eu sei que não está na ordem. Eu já peguei um lá na frente, depois peguei o de trás e era linha reta. Será que eu perdi algum? Espero que não. Vou tirar em cuidado, vou olhar a pessoa que está assistindo. The gas station was closer now. Its light welcoming in the darkness. Olha só, inimigos. Onde? Não estou vendo. Então refugio. Não. Cadê? É ele? Eu escutei alguém jogando. Ah, não vão ouvir? Então beleza. Repetir ali. Ok. Então, essa é a dica que eu dou, sabe? Tipo, não tem um visual do inimigo? Não vai que nem um bocó. Recua. Vai numa área onde você sabe o que tem, onde você já passou, que tu já sabe o que tem, eu vou ter que pular aqui. Ih, vai ter treta. Vai ter treta. Tem a 12. Ele troca rápido, ele troca de bar, né? Eu sei que deu ruim no bar. Ah, eu tenho que chegar lá no posto, tá chegando perto. Nossa, mas eu tô dando uma volta tão. Eu senti que ele tava tão perto, mas não tá. Tô escutando barulho, isso não é bom. Eu não tô vendo ninguém, isso é horrível. Ele me viu. Esquiva. Esquiva. Um. Dois. Esquiva de novo. Ah, mas aí. Deixa eu correr. Escorre tanto quanto eu, hein? Parabéns. Ai! Ah, tá cheio de novo. É, ok. Tá enchendo vida? Tá enchendo vida lentamente. Errou! Agora eu tenho uma luz aqui pra afastar essas pestes. Será que ele morreu? Ah, não sei. Tem uma missão que eu não posso pegar. O que é isso aí? Porque os inimigos podiam não ter machadinhas infinitas. Olha lá, lá pra cá. O quê? Ah, é. Não posso correr muito reto também, né? Senão vai dar ruim. Ai. Aqui eu tô correndo pra cá. Porque aqui tem alguns. A gente é minha vida. E se ele vier aqui, ele se lasca. Ah! Olha lá. Só tem um. Nossa, parabéns, parabéns. Ele jogou onde eu ia estar, não onde eu estava.
Ui! Meu chapéu! Tá bom. Nossa, apertei o botão tudo errado. Tem a cura aqui, eu posso ficar de bobeira aqui. Será que os inimigos são infinitos? Eu queria pegar aquele negócio pra ali, mas... Não, mas... Ah, quando eu piso na luz ele reseta. Entendi. Aí é triste, né? Não posso fazer isso como vontade. Será que isso é infinito? Eu tô ficando maluco aqui. Tô um pouco perdido. Ah, oi. Então você ficar parado pra você tirar. Um, dois, três. Falou um homem. Que vida. Como é que eu acho que só foi burro? Se tiver um número não for infinito, se bem que deve ser infinito o número de inimigo. Olha só, efetivamente, contigo aí, que é, que eu pedi. Mentiu. Deixa eu pegar isso aqui. Valeu. Ah, legal. Eles realmente vêm de fininho por trás de você. Interessante. Eu não sei quanto isso aqui dá de munição. Vou rodar aqui enquanto eu vou procurando as coisas. É bom que se ele aparecer de fininho por trás de mim, eu só aperto o... R1 pra frente, né? É certeza que ele tá vindo da frente. Parabéns, tirador. Realmente, você fez um lugar difícil de explorar. E não babaca, sabe? Porque tem aquela luta ali. Fora que a luz serve como ponto de referência, ótimo. Preciso de mais 5 dela. Tô perdido aqui, né? Eu nem sei onde eu tô mais. Eu só voltei porque aqui eu tava indo pra um lugar, aí eu corri deles e acabei chegando ali. Acho que foi por aqui que eu tava vindo. Não sei se eu tô escutando a música aqui. Eu não sei. O bom é que, tipo, como o botão que eles escolheram é o L1, L1 é um botão ruim pra colocar esquiva. Dá tempo e tal. Eles estão bastante tempo. Eu contei 4 inimigos. Tá faltando alguém. Aqui? Safe Wave. Tá, tudo bem. Pensei que ia ter mais luta. Não teve. Correr lá pra luz e catar a bala que eu deixei pra trás. Engraçado, no primeiro eu tomava muito mais dano quando ele me acertava. Ué? Ah, é bateria, não é bala. Ah, ok. Como é que eu tinha uma escopeta? Eu podia ter usado a escopeta, eu não quis. Eu
Eu acho que eles tomam menos dano quando eles estão com forma de sombra. Então. Aí, era pra estar com mais bala, porque estava lotado antes. Outra página. Tá faltando uma, duas, três, quatro, cinco. E algumas delas estão com um símbolo. Não, passei pra ver. I stepped into the gas station's garage. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blinded by a bright light. An old portable TV on the shelf had come alive by itself. Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman. Eu gostei da inteligência artificial do bicho, ele joga onde eu vou estar. Eu estivei uma vez pra cá, ele jogou, depois que eu estivei de novo pro mesmo lado, ele jogou do mesmo lado. Onde eu ia estar, ele não. Em outras palavras, ele joga onde eu vou estar, se eu estiver andando, ele não joga onde eu tô. Isso é ótimo, porque você faz o combate ser estratégico. E senão você só fica andando em círculo que nem um idiota e os caras ficam te errando. E jogam onde você tá. Ok. Checkpoint. Checkpoint podia estar depois disso aqui, né? Não podia. Mais munição. Mais bateria. Tem que usar bateria, né? Era bom, né? Parece que é uma bateria para cada um inimigo e meio, talvez dois. A bateria usa rapidinho, vou usar. Ah, jogo genial. Agora não dá para voltar para ali. Olha, tem um negócio ali. Tem que ir para lá, tá tudo bem. Tem que ir para lá. Aqui não parece que vai ter nada. Eu espero. É bom saber que os inimigos podem surgir da sombra, é da hora. Opa, pera aí. Acho que eu morri. A névoa muito bem coloca. Ah, o baú. Mais um tiro de. De boniteza quântica do além. Eu acho que ele vai. É, como eu disse, ele não consegue andar pra trás. Ele mexeu a garra. Eu vou ter que passar ali sem. No duro. Tá. Não, pô, nesse. Não tem mapa, idiota. Troca pra. Pistola. Acho que eu peguei. Não, pistola é mais bonito. Tá, pistola. Mexeu ali e não apareceu ninguém. Beleza. Então tá, pessoal. Ouvi um barulho de carro andando, eu só corro. Muito. Tipo, pra caraca. Aqui é um lugar ruim quando você não é um cara melee. É ruim, mas eu não quero sair de frente com aquele troço não, de verdade, a parte que me acerta e tal. Não valeu. Porque não tem ninguém por cima, né, mano? Vai que, né? Vou por trás. Ui. Ok, tá. Deixa eu andar, por favor. Obrigado. Enche. Estão correndo, errou. Minha vez.
Não, eu tentei esquivar, não. Aí tu tá me sacaneando, né? Ui, vou morrer? Nossa, ok, tá. Ah, não, esquivei, mas não fui. Nossa, parabéns, jogo. Olha só. Eu tava subestimando eles completamente. Na verdade, ele é muito burro, né? Mas tudo bem. Não quis gastar. Eu também tava num lugar horrível pra enfrentar eles. O jogo spawnou eles, tipo... Nossa, eu morri, cara. Que lixo. Isso é um lixo. Pior que eles alinharam. Eu ia dar um teco disso aqui e acabar com a raça deles. Só que então, né? Eu falei, não vou desperdiçar. Eu vou matar eles de boas. O que aconteceu? Tô vindo até aqui. Beleza, não vou correr, vou andar. Bem que eu acho que ali era o melhor lugar. Quando eu estiver passando aqui, que eles vão aparecer atrás. É. Deixa eu andar, pô, obrigado. Na cabeça. Ah, eles tentaram me flanquear, sem vergonha. Apertei pra sair e não deu. Ah, pelo menos. Beleza. Só tem 2 de vida, tá? Tudo bem. Ai, ai, ai. Tem uma luz pra trás, né? Eu tomei risco. É bom saber. Esse um faquinha tá com amarrado. Então. Aqui de novo, era só tacar um... Medinho. É... Aqui de novo, é só você... Ah, não, pera, eu desci, idiota. Eu pensei que tinha um negócio pra ficar. Nem tinha, enfim. Não tinha sim, tinha um papel, eu acho, que eu peguei. É que volta? Não. Que pedra aqui. Quanto faz, vou embora. Caras com faquinha são perigosos. Eu escolhi certo. Se eu tivesse jogando isso aqui no teclado, no mouse, eu não teria nenhuma dificuldade. Era só trocar os botões, porque eu ativo no botão melhor do que viesse. Eu sempre boto um ativo no botão idiota. Vou andar, né? Esse cara é meio fresquinho. Um papo dali. Provavelmente tem que entrar na casa. Provavelmente quando eu entrar na casa, aquele negócio vai vir lá pra me encher o sacolé de novo. Nossa, eu morri em combate. Meu Deus. E o legal é que quando, tipo, você literalmente é pego de surpresa, o jogo não é babaca, sabe? Tipo, o inimigo aparece atrás de você. Ele fica a câmera lenta, sabe? Pra te dizer, ó, tem alguém atrás de você. Genial. Aquele tempo que você assistiu, né? Cauldron Lake? She asked. The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without her help. But I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me find Alice. Eu eventualmente vou acabar trocando esse botão. Só se não ficar difícil, eu não vou trocar não. Porque se eu esquivar no... Ah, tá, aquilo ali tá bom. Só... Se eu esquivar no botão do círculo... E usar o R1 pra ação, eu vou ficar mais dentro das minhas áreas de conforto. Ó. Não, pera, tem um negócio ali.
Não, só um superfície que brilha. Não tem nada. Fala, eu regenerei a vida de ficar andando. É. Tá, ele não é um inútil, ele se regenera. Eu também tinha escopeta, não quis usar a escopeta porque eu sou idiota. Quanto de bala eu tenho na escopeta? Essa aqui tem 2, essa aqui tem 10. Não irei subestimar de novo. Pronto, uma bolha, então vem com 10. Tá? Eu tenho que usar luz, cara, eu não uso luz. Ali a luta seria muito mais simples se eu tivesse usado luz, eu não teria apanhado. E a primeira que eu morri, eu não teria morrido. Vou pegar aqui, vou pegar ali. Não. Use. Tem que ver também se o tiro de escopeta é espalhado. Se for, vai ser da hora. Sei lá. Deixa eu escopeta aqui. Bola. Ah, tá sem bala, ó. Ó, ó que legal. Arrega essa desgraça aí. Opa, tô escutando barulho. Ué. Eu escutei barulho e quando eu voltei parou o barulho? Ah, tá ficando escuro, é por isso. Se eu volto aqui... tinha que fechar ali pra dar um clima. Quando eu entro aqui já é uma transição de load, de lugar. Invisível e tal. É por isso que troca, né? Beleza, vai. Aperta aqui. Não tô nada. Ou não. Eu quero testar essa arma aqui. Checkpoint. Tem um monte de munição ali em cima. Perigoso. Vem aqui. Quero ver, essa arma tem dois. Caraca, tem muita munição ali dentro. Ah, cara. Vou morrer muito aqui. Munição tipo infinita ali, pra se encher tudo. É. O que eu fui arrumar? Estacionar meu cavalo, cara. É. Quase que eu me taco no buraco. Que nem um imbecil. Vamos conhecer os entornos. Aqui troncou, né? Troncou. Beleza, tem munição, então agora eu posso brincar de dar teco que nem um idiota. Ué. Ah, eu. Controle. Falando, ah, haha, você apertou. Não apertou, você apertou sim. Pode vir, tô. Opa. Se bem que era melhor correr, né? E ver o que acontece, então. Só que aí eu saio do clima do jogo, né? O jogo é você, né? Olhando de cantinho e tal. Então. Eu não tô com medo, então. Deu estragar o clima do jogo. Vamos direto. Cadê o gringo? Cadê? Ah, não! Ah, pensei que era porra. Porra. Ah, porra. Não, sim. Chapéu, roupas usadas, quem tem? Tomei? Não, também não. Esquiva! Esquivei. Eu vou e... Bem antes de aparecer a senhora.
Ah, eu posso tirar a proteção dele com... Só com a lanterna padrão, zona. Não, pode. Vai. E tá, vai. Eita! Ok, tá. Você não esperava. Quê? Esquiva, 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 eu não tenho como encher vida. Ah, que maneiro, cara. Oh, droga. Tá. Falou. Sei. Leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reach the lights at the gas station alive. Beleza. Então, cada negócio dá 12. E cada lanterna dá não sei quantas eu tinha, mas eu vou saber quando eu for ver. Tá, beleza. É, foi legal. Legal. O jogo é maneiro. Ó, quem diria? Todo mundo, porque o jogo tá pra Lisboa. Então, tá quase acabando já. Já tá quase no final, provavelmente, porque eu enfrentei um chefe, então deve estar acabando. Eu vou terminar o capítulo só pra dar continuidade, né? Fazer um capítulo por parte, né? Mas por que o cara da chave foi o chefe? Eu não sei. O cara lá tudo prestativo, tentando me dar a chave, e agora ele é um chefe. Vai entender. Aqui parece que vai dar pra descer. Mas também pode ser um buraco, eu vou morrer se for um buraco. É um buraco. Podia ter sido um gráfico melhor ali, né? Aperta o botão. Nani? Mas... Ué... Tá bom. Tá dando uma bugada de leves ali. E tal, né? Tudo bem, vambora. Já que apontou... E eu perdi várias folhinhas. Tristeza, hein? Quantas folhinhas eu perdi? 2, 3, 4. Então vai ter um monte de historinha agora. Nossa, ó. Levado final aqui. Ahá! Já ia sem isso aqui. Tá fora do checkpoint. Se eu com a treta, eu vou ter que voltar aqui. Vai pegar. Ai, fiquei triste. Triste estou. Eu tenho que lembrar que pessoas normais não enxergam o mundo que nem eu, que sou um imbecil. Que se eu passo correndo, eu consigo ver tudo, sabe? Uma pessoa normal fica tonta se ficar fazendo isso. Eu faço que nem uma pessoa normal. Então, se eu ficar virando a câmera que nem um idiota. É que você acaba pegando isso de muito tempo jogando com o controle, porque o controle tu tem duas escolhas: ou absurdamente rápido, ou lento a ponto de você não conseguir mirar. Jogo de tiro sempre tem que jogar no lento. Olha aí, no rápido. Porque senão você não mira.
E eu tenho que ir onde? Ah, ok. É, ok, beleza. Cego! Menino muito cego. I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. Um gado, não sei. Eu nunca sei distinguir esses animais. E nem carneiro. Se bem que carneiro é menor. O chifre é igual o macarrão. Se bem que não. Igual o macarrão daqueles. Enfim, eu tô falando de macarrão, cara. Você é maluco? Eu nem sei o nome daquele macarrão. Beleza. After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself. Ah, que isso aqui é do livro dele, que ele não chutou, né? Segundo Resident Evil, tem bala no lixo sim, hein? Tem sim, dá pra subir aqui? Ó, dá pra subir aqui, cara, olha que legal. Inútil também, mas que legal. Dá pra subir naquela parede ali, sempre vai ser aqui pra cá. Ah, não dá, vai embora. Ah, genial. Gente. É. Na verdade, eu até nem segurei muito o botão, porque vai que dá e eu me mato. Tem um negócio pra pegar de história ali. Não tem história, não tem nada. Eu queria que soltar o final mesmo. A gente vai ter o chefe. Ou então era só um inimigo e agora vai vir um monte dele. Aí o jogo ganha muitos pontos no meu conceito. Tem três aqui faltando. E só com ícones. Estranho. Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs from his head. Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy. Something, a feeling caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him. Pensando aqui enquanto eu pensava na morte da bezerra aqui, enquanto ele falava, eu tenho que manter a 12 pros rapidinho das facas. Tá, tem que ir ali, tá. Então eu vou ver o que tem pra lá primeiro, óbvio, né? The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. Ha ha ha. Não dá pra pegar no ar. Enfim, tem coisa pra cá também. Ó, tem um negócio lá embaixo. Mas eu tô vendo se tem chão também. Né? Tô escutando barulho de gente correndo atrás de mim. Vai, esquiva, pô! Não, mentiu, mentiu. Por que não tá mirando nele, caramba? Tira, pô! Caraca, agora eu passei um sufoco aqui, de leves. Caraca, eu pedi trocar de arma e tá dando só um tecão nele, meu Deus. Eita, ok, tá. Morri. Acabou a baleia. Morri. Ok, tá. Tudo bem. Entendi. Eu tenho que fazer alguma coisa aqui que vai me liberar um caminho pra lá. Ah, legal, o negócio volta. É, não é legal não. Ah, mas eu não tenho que ler de novo. Ah, vou olhar aqui primeiro, se tem alguma coisa. Eles morrem com a sombra, eu morri duas vezes em combate. Que droga, hein? Eu só não entendi porque a luz não ligou, sabe? Eu apertando que nem um idiota o botão. Ah, pode ser o botão, né?
Eu esqueço que eu vou tentar ruim, eu sou muito burro, sério. Okay. Acho que vou perder a munição quando sair daqui. Dá pra vir, né? Entendi. Mentiu, mas beleza. Ah, entendi. Entendi. Quando eu saio do mapa, começa a vir bicho infinito. Ou não, sei lá. Não entendi, na verdade. Aí não parece ter nada. É isso mesmo. Toda vez que eu passar aqui vai aparecer isso. Putz, só que eu sem vergonha. Putz. Eu não quero usar bateria. Vou testar isso aqui. Toma. Olha que legal. Ah, isso aqui é maneiro pra ficar testando o combate do jogo. Enfim, aqui eu não sei. Eu sei que não tem nada. Eu tô vendo aqui que eu sou idiota. De uma forma. Eu vou só morrer só, eu só vou correr, não vou nem tentar atirar mais. Vou passar pra esse tipo. Vai me dar um tempo de respirar. Não tem nada. Ah, vai. Eu gostei do combate do jogo. Mas isso aqui é legal que eu vejo o combate. Toma! É, mas daqui eu não tô enxergando o jogo, né? Não é só eles que não estão enxergando, eu também não tô. Ah, de longe não dá dano. Normal, né? Ok, tá. Agora eu vou deixar eu morrer. Vou recuperar minhas balas. Ou não, porque eles... Ah, eles estão correndo agora de lá, onde eu tava. Isso mesmo. É inimigo infinito que vai vir aqui. Não tem nada aqui. Lá e aí vai ter. Já mata, velho.
Eu sei o que eu vou fazer agora. Ó, genial, genial. Como você impede um jogador de andar? Tu bota uma barreira zoada no inimigo infinito. Ó. Muito mais legal. É. Ok, tinha uma garrafa. Tinha outra garrafa aqui, eu acho. Não, era no outro lugar. Já tô perdido já. Ai, ai, ai. Aqui, achei. Isso aqui, aqui eu tinha visto um outro em outro lugar. Eu não vou me lembrar onde é que era. Era um desses. Não era pra lá, então é pra cá. Como eu vou perder a munição, eu vou correr pra essa aqui, eu vou pegar o negócio, voltar, dar um teco no chão e ir embora. Na verdade eu vou tentar correr deles. Ai. Ai. E você não esperava. Não, cara, por que eu usei a bateria? Eu sou um idiota, cara. Tudo bem, tchau. Que tchau, meu Deus, que menino. Tá com uma barreira ainda. Um, dois. Lá, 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 lá. Errou! Eu já tô no post novo, ó. Ah. Deus, eu baixei uma bateria toda. Catei o que eu queria. I had to get inside the gas station to find a phone to call for help. The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. Eu achei genial esse lance aí de você ficar spawnando o bicho quando você não pode ir pro lugar. Genial demais. Trancado, né? Trancado. Aliás, espera, se eu acho que vai resetar a munição, por que, que eu morri aquela hora em vez de voltar aí no outro lado? Porque eu também sou burro, né? Tem isso. Eu visei isso algumas vezes. Né? All right. I'll keep writing. Outside there's only darkness. West? Outside the cabin. Outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her, I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. You? I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? Tá, já encontrei o telefone. Ah, eu vim aqui pra pedir... Ah, faz sentido. Hein? Espero que isso não seja um plus. Nossa, plus, nossa. Ok, tá. Provavelmente isso que eu perdi era na parte que eu tava acordado. Feito o telefone aqui. Só vou. Arma um pouco mais potente. Rainbow Sheriff Station. Vai ficar olhando pro outro lado. Thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker, you are... I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay? Listen... We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station. Okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me.
a ilha. On Alan Wake. I came to Bright Falls with my wife, Alice. Thank you for coming here with me. I thought maybe you could write here. I don't want to hear it. God damn it, Alice. Now, she's missing. Alice? Alice? Yeah, I should have been missing her. Behind the wheel of a crashed car. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at. But the cabin had disappeared. Passaram 3 anos. Eu quero só. Eu devia ter parado lá, né? Realmente. No próximo capítulo não vai ter o início no outro vídeo. Né? Se bem que não, era melhor parar agora. Se parar agora, volta onde? Honey! É, ok. Aqui, né? Foi meio burro, mas eu não sabia. Agora eu vou. Tanto faz. Já deu checkpoint. Obrigado quem assistiu até aqui. 2 horas certinho. Que droga, hein? Um forte abraço a quem assistiu tudo isso aqui. Eu agradeço. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. E eu fui.